Você que está precisando de manutenção em computadores, procure aqui Connect, o meu parceiro Jó, viu? Informática, gráfica rápida, conveniência digital, viu? Com ele, viu? Ele faz isso tudo aí, pode ter certeza disso, viu? Algumas coisas na editação do vídeo, eu faço com ele. Quando você assiste esse vídeo aí, eu peço aí que inscreva-se no canal, ative o sininho para receber notificações. E muito obrigado você que é inscrito. E aqueles que não se inscrevam, se inscreva, viu? Se inscreva. Ative o sininho para receber notificações. E muito obrigado, viu? Aqueles que não são inscritos, mas que vêem meu vídeo, compartilhem, muito obrigado. Hoje eu vim mostrar aqui para vocês o som dos inscritos, viu, gente? Eu vou começar mostrando o som do Golf do Matheus, melhor dizendo, né? Eu já mostrei já o vídeo desse som dele tocando. Só que eu tenho um vídeo aqui dele, logo que ele fez. Ele pegou o som, claro, levou para um lugar afastado e botou para tocar. E lembrando que o som dele não tinha até aí não, era Twitter. Então vou deixar um pouquinho aí, um pouquinho do vídeo. A inovação do som automotivo se chama Rei do Paredão. Mudou o começo, é campeão. Paredão. Áudio profissional. Quem é que entende um coração quando dá o sentido certo e ele vai na contramão? O meu amor próprio já perdeu o jogo. Con la papaya. Também tem outro som aqui, viu, que eu não mostrei. É Paredinha, meu Paredinha Slobo, viu, do parceiro Carlinho, lá de Sergipe, viu, Lagoa do Junco. Olha só, a paredinha dele, gente, ele coloca no reboque, pega o carro, bota no reboque, né, o som, e onde ele quiser ele para e tira, mas a galera e bota pra tocar. É uma paredinha, cara. Agora me surpreendeu. Muita gente fala assim, não achei muita potência, mas para 2 alto-falantes. Eu não sei se é de 12 ou se é de 10 polegadas, não sei, que eu não ouvi o vídeo só de longe e filmei, né? Mas pra mim, o som em um lugar aberto, todo mundo sabe que ele vai tocar, mas não vai tocar bem que não é um lugar fechado. Então pra mim, me surpreendeu. Então vamos escutar também agora a parede. É pouco tempo, viu, gente? É Paredinha Slow, viu? É o gol do mano, viu? Grande Diego, aquele abraço mesmo. Parabéns pra você, viu? O som dele, velho, top demais. Vai ter um trechinho também tocando. E um detalhe, gente, eu quero que vocês saibam de uma coisa. Que som automotivo que critica aquela coisa toda, mas tem amizade, cara. Ali o pessoal ajeitando as cornetas, entendeu? 2 amigos dele ajeitando ali no chão para colocar uma em outra aqui, montando para colocar no som. E todo mundo olhando, a expectativa. Eu acho muito bonito isso aí, ó. E parabéns, viu, quem tava aí ajudando o Diego e o próprio Diego também. Porque assim, gente, poucas pessoas que chegam lá, colocou com som, quero lá nem tocar, nada. Não, os amigos dele estavam ajeitando ali, montando as cornetas para colocar na frente do som. Isso aí eu achei muito bacana, vocês vão ver no vídeo. Esse papo risco, os amigos esse papo.